Minhas senhoras e meus senhores, 5 de outubro de 1988, esperamos a Constituição como vigia espera a aurora. Muda, Brasil! A Constituição Federal democratizou o país e universalizou o acesso à justiça brasileira. Mas essa grande conquista teve um outro lado, a explosão das demandas judiciais. A cada 5 segundos, um novo processo é iniciado no judiciário. Hoje, chegamos ao número alarmante de 100 milhões de processos. Um processo para cada 2 habitantes. Seguindo uma tendência internacional, em 2015 entra em vigor a Lei de Mediação, que regulamenta e estimula o uso desse método. Essa prática valoriza o diálogo e o acordo entre as partes, com a ajuda de um profissional técnico, sem necessariamente precisar do envolvimento do judiciário. O novo marco legal tem potencial para revolucionar a forma de se fazer justiça no país. A Fundação Getúlio Vargas compreende a importância do desafio e assume a missão de promover o conhecimento e tornar a prática da mediação uma realidade no país. O portal FGV Mediação disponibiliza uma plataforma de resolução de conflitos, por meio da qual profissionais altamente capacitados e multidisciplinares atuam na construção de consenso em ambientes virtuais e presenciais. Capacitação e certificação de profissionais. Cadastro de mediadores. Assessoria técnica. Planejamento. Estudos e pesquisas setoriais. E análise de conformidade para auxiliar instituições a se prepararem para a nova cultura de mediação no país. Assim surge a FGV Mediação, uma iniciativa inovadora que alia tecnologia de ponta e expertise para atuar na mediação de conflitos. FGV. 70 anos de compromisso com o Brasil.